Another round. Hard to find a good steak around here. Not like back home. Fill her up. You've had enough. Listen, sweetheart. You're here to pour drinks and look pretty. So how about you shut your mouth? I bet you get the hell out of my bar. Nowhere to go. Hey, dama vas je zamolila da odete. I said she asked you to leave. Never thought I'd find Chris Redfield wasting away in a shithole like this. Okay. Who the hell are you? Pierce. Pierce Nivens? Never heard of you. How about this? You heard of this? What is that? You really don't remember anything, do you? Bioterrorism. You can't hide from your past, Chris. No matter where you go or what you do. Who are you? What is this? Okay. You don't remember me? Well, how about them? Look. I said look! Those were your men. Men who died under your command. You owe it to them to remember, Chris. If you walk away now, then this was all for nothing! Damn it. 6 months of searching for you. And this is what I find. Yeah. It's where you belong. Everyone's waiting. Everyone. We're taking you back, Captain. One way or another. I can't keep running away. I have to face the truth, accept responsibility. That's the only way I'll ever remember. The only way I'll get my life back. HQ to Alpha Team, no change to your mission. Suppress the bioterror outbreak while proceeding to Point Ace of Spades. Roger that. Preparing to drop on the 8 o'clock. We'll make our way to the Ace of Spades and find those UN workers. E aí pessoas, beleza? Estou aqui gravando o vídeo de Resident Evil 6 e de novo, né? Não sei se vocês já chegaram a ver meu primeiro vídeo que eu fiz mostrando o jogo e tal, etc e tal. E é basicamente só mostrando o jogo, como que ele seria. E como eu já tinha dito, né, eu já tinha jogado só com o Jake, mas que eu não joguei muito. Bom, com o Chris, vocês podem ver, eu tô com esse monte de arma aqui. Na verdade, você começa com essa pistola e essa machine gun e a faca, só essas três armas.
O resto eu consegui mais pra frente. Mas eu não vou usá-los. Assim, só se tiver realmente precisando de munição, eu uso elas. Senão eu não vou usar não. Pra ficar justo, né? Então, eu também tô jogando aqui no modo, na dificuldade veterano. E eu não sei mais o que falar. Esse jogo, ele é tipo muito bom mesmo. Vale super a pena vocês comprarem, se vocês quiserem. Se vocês forem comprar, no caso. Sai. E... repórteres, malditos. Bom, o vídeo passado, não sei se vocês conseguiram perceber, mas eu gravei sem querer. Com... o vídeo, né? Ele gravando com minha voz junto. Mas ficou bem baixo, então é o de menos. E claro, né, eu gravei minha voz em, com outro programa e tal. Mas se vocês ouvirem minha voz bem baixinha assim de fundo, depois que eu parei de falar, é por causa disso, né? Bom, mas vamos lá avançar. Bom, precisa primeiramente, né, de... deixa eu combinar, né? Pronto. Nossa, agora tem bastante cura. É, eu disse que já tô jogando no modo veterano. Na dificuldade veterano. Olha só. Já, o que eu encontro já. Uma beleza. Bom, daqui é o modo veterano. E... eu vou seguir a ordem lá das campanhas que eu tinha visto. Que primeiro a gente joga do Chris, depois do Jake, depois do Leon. Mas tipo só primeiro e segundo capítulo. A terceira e quarto e quinto. Eu não sei a ordem direito. Mas eu vou jogar aqui na ordem que o cara fala, mas eu vou colocando os vídeos assim, tipo. Vai, no caso desse aqui. Vídeo 1 do Chris. Aí depois quando vier o do Leon, vai ser vídeo 1 do Leon. Essas coisas assim. Desse jeito. Basicamente. It's healing itself. Vamos lá. Nossa. É, esse Chris é mó bruto, velho. Mas esse bicho ainda tá vivo. Tava. Vai me dar seu loot. Ou você tá vivo? Tá, não importa. Vamos avançar. Eu não vou me importar muito assim de ficar procurando as coisas, porque... eu praticamente já sei, né, o que acontece. É. Mas daí é de menos. O que acontece, com certeza, né, eu vou passar por onde vai acontecer as coisas, então... mas tipo, ficar procurando aquelas... esses medalhão de cobre, de serpente lá que eu acabei de encontrar, por exemplo. Bom, os que eu lembrar eu vou mostrar aqui nos vídeos. Os que eu não lembrar eu não mostro, né? Fazer o quê? Bom, vai ser como todo vídeo lá que eu tava fazendo. 15 minutos cada vídeo. E esse vídeo aqui ele já tá perto do fim, né? Mas ainda dá pra gravar mais um pouco. Então deixa eu correr aqui, né? Esse vídeo aqui então, como eu tinha feito no Tomb Raider, que eu tinha feito como se fosse a primeira meia hora, né? Esse aqui vai ser praticamente os primeiros 15 minutos, porque eu não vou gravar meia hora. E não seria exatamente os primeiros, então... ah, mas se juntar o anterior com esse aqui, então dá já os 20, os meia hora. Ah, droga. Vai, me ataca. Vai, me ataca. Vai. All clear.
Pô, a dificuldade aqui nesse jogo, ele só muda mais assim os botões na hora de apertar, essas coisas assim. Mas de gameplay assim não muda muita coisa. Você pode levar mais dano. Carinha de... Nossa, essa travada aí que quase me fez levar o dano. Legal. Obrigado, Nier. Nier. Pierce. Bom, tem aquele pessoal que não gosta, né, da campanha do Chris por ser muita ação, não ter quase nada de zumbi. Não ter zumbi, no caso. Tudo mais. Bom, esse pessoal aí, sei lá, vocês deveriam pesquisar melhor o jogo, porque a história é muito boa. Eu só não vou saber explicar direito a história do jogo, porque eu ainda não finalizei ele por completo. Mas é algo como o Leon lá na cidade onde ele tá agora. Ele... Acontece de novo, né, a invasão dos... Olha, a expansão do vírus. Ai, caramba. Explosão do vírus, ele tem que matar o presidente. Tudo mais. Ai, caramba. Morre. É, a dificuldade também mexe na vida dos bichos. Claro. Bom, mas deu de menos. Eu vou finalizar aqui no veterano, não quero nem saber. Bom, se tiver alguém aí que se incomoda muito com certas partes do jogo, tipo esse monte de sangue e tudo mais, eu recomendaria vocês não assistirem, né, essa série, porque Resident Evil é realmente bem sanguinário. Ah, não sei se vocês perceberam no vídeo anterior, né, eu entrei na parte de opções de vídeo. Aí mostrou lá, né, minhas opções do vídeo, etc e tal. E pelo que vocês puderam ver, eu tô jogando tipo tudo nos gráficos máximo. E não, eu não troquei meu computador ainda. Não, não vou trocar o computador, vou trocar só a placa, basicamente. Caramba, tô errando. Morreu. Não, tô morrendo. Agora morreu. Eita. Calma lá, cara. Vamos conversar. Agora sim, vamos conversar. Ah, droga. Bom, aqui não sei se vocês perceberam também que quando eu ataco, aquela linhazinha azul ali, azul, nossa, verde, né, embaixo daqueles quadrados, que seria meu HP, né, os quadrados, aí embaixo seria estamina,
seria a quantidade que você pode atacar assim na mão. Embaixo, logicamente, a munição. Nossa, tá bom então. Bom, caminho, se não me engano, é por aqui, né, mesmo? Bom, esse vídeo aqui, daqui a pouco ele vai ser finalizado. Ele já deu 15 minutos de vídeo. Agora eu vou continuar mais um pouquinho, que eu vou estender. HQ to all teams. We've just received reports that hostiles are gathering around Bosoma. Proceed with caution. Não morre. Tudo bem então. Oh, obrigado, Nilo. Ah, legal. Save me. Don't you die on me. Tá. Quando você leva down, você fica lá no last stand. Aí tem que vir seu amigo te salvar, ou então... Ah, não. Ufa. Um amigo vim te salvar, no caso, né? Ou então você esperar aquela linhazinha encher. Aí se aquela linha encher antes de algum bicho te atacar, você levanta e... Mas naquele estado lá, tipo, tudo vermelho e eu não lembro a cor que tinha mais. Aí você usa uma erva. Aí você volta ao normal. Olha só. Olha, esse aqui eu não tinha pego antes. Agora eu peguei. É o bom que eu tô jogando aqui pela segunda vez, gente. Da primeira a gente vai, joga, procura alguns. Na segunda a gente vai com mais cautela. E é basicamente isso. HQ to Alpha. Bom, só vou avisando que os capítulos desse jogo são realmente muito compridos. Tipo, quando eu joguei pela primeira vez, a campanha do... É, o primeiro capítulo do Chris deu uma hora de vídeo. De vídeo, de gameplay. Ah, o segundo capítulo também deu uma hora. E o terceiro deu uma hora e meia. Pra vocês verem como... Como é muito longo o jogo. Man down! Bravo to HQ. Still neutralizing hostiles at four parts of Charlie team. Vai, morre. Morreu, boa. HQ copy. Sending medics your way. GG. Nossa, tá tendo tipo uma metralhadora. Beleza. Pierce, me help. Antes que eu morro. Ah, ufa. Então, ó, como vocês podem ver, aqui fica piscando vermelho. Ah, é, fica piscando vermelho. É, um pouquinho azul. Aí você usa a erva. Aí você volta ao normal. Claro, você teria que usar mais ervas, ou não. Se você não quiser, você não usa. Mas se você quiser, você usa. É recomendável você usar mais, mas eu sou pão duro e não gosto, não uso tudo. Bom, esse vídeo aqui ele já deu 20 minutos, então vou finalizando ele por aqui já. Então, pessoas, se vocês gostaram do vídeo, clique em gostei, adicione os favoritos, compartilhe em suas redes sociais para ajudar na divulgação do canal, etc e tal. Curtam a fanpage no Facebook, né? Se inscrevam no canal, deixem um comentário abaixo e... Sigam-me no Twitter. Bom, então, pessoas, até a próxima. Falou-se.